Olá, macraveiros e macraveiras, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Cíntia Peixoto da TV CP Macramê e estou de volta hoje para fazermos mais uma lindeza. Hoje é dia da aula do CP Macramê atendendo a pedidos. Me pediram muito colar com nó, né, de nó e sem fecho. Show? Aí a tia fez esse colar aqui maravilhoso, facinho, super fácil de fazer e que vocês irão arrasar. Bora lá? Bora lá, macramê? Então, para a aula de hoje nós vamos precisar da tesoura, da fita métrica e do cordão de polipropileno. Se você não tiver uma corda, pode ser qualquer corda aí, tá? Essa aqui tem 5 milímetros. Show? Então, amores, eu tô usando essa corda aqui, tá? De 5 milímetros de polipropileno. Ela tem alma, tá? Então, pra fazer esse colar, o ideal é que seja uma corda assim durinha, tá? Dá pra fazer uma corda molenga? Dá pra fazer também, tá? Só que ele não vai ficar tão armado. Tá legal? Então, aqui eu peguei 1,70, dobrei ao meio, dobrei aqui ao meio. Show? Aí a gente vai marcar aqui 33 centímetros. Vou pegar aqui, ó. Vou dobrar. Vou dobrar ele aqui, tá? Bem aqui, ó, nos 33 centímetros. Aí, o que que eu vou fazer? Dobrei. Eu vou pegar essa ponta aqui com os dois fios. Vou dobrar aqui em cima. Tá? Ó, passei por cima. Vou pegar aqui, vou passar por baixo. A gente vai sempre acertando e a gente vai fazer o quê? O nó infinito. Tá? Depois que eu passei aqui embaixo, eu venho por aqui, ó, e passo aqui por cima. Aí vai ficar um número 8 aqui, ó. Nó infinito. Aí a gente acerta. Vai acertando. Como me pediram muito esse colar sem fecho, eu resolvi fazer esse aqui, que eu acho lindo. Você faz só o nó e não precisa de fecho nenhum, nem acabamento, tá? Aqui, então, o colar tá pronto. Aí, quem quiser, pode passar uma colinha aqui embaixo, tá? E se ainda ficar assim, achando que não vai firmar, mas ele fica firme, tá legal? Mas se você quiser ainda fazer uma coisa diferente, você pode trazer uma ponta dessa aqui pra frente. E aqui, ó, juntar com um nó de laçada, tá? Ele fica bem firme aqui, aí não solta mesmo, tá? Ele fica bem firme, tá? Então, aí vocês vão escolher aí a maneira que vocês vão querer fazer. Então, esse aqui eu atendendo a pedido. Me pediram muito, gente. Estão me pedindo muito colar de corda. Só que queriam sem fecho. Colar de corda, assim, porque ele é muito grosso, é meio difícil a gente fazer sem fecho. Mas aí eu tive essa ideia aqui. E outra coisa também. Aqui na ponta. Aqui, se vocês quiserem, pode descer mais um pouquinho. E aí vocês vão vendo aí o tamanho que vocês vão querer, né? E aqui na ponta, se vocês quiserem, podem enfeitar, né? Podem até enfeitar com outra corda. Ou então colar aqui o terminal. Cola o terminal e coloca aqui pingente ou qualquer coisa que vocês quiserem, tá? Mas como a maioria das pessoas me pedem, porque é para pessoas que têm alergia, então eu não colocaria nada. Deixaria assim mesmo, tá bom? Então, até semana que vem, tá? Segunda-feira eu estarei de volta aqui com a Enciclopédia de Padrões de Macramê. Na terça é no outro canal, no Cantinho da Cigarra, a gente tem a Enciclopédia, o curso de bordado em chita. Na quarta eu volto aqui com a aula de CP Macramê na prática. Na quinta nós vamos ter o curso de enfeites de Natal, que vai ser lá no Cantinho da Cigarra semana que vem também. E na sexta, a gente vai estar de volta com Atendendo a Pedidos.
Show aí, se vocês tiverem qualquer dúvida, tá? O meu WhatsApp está aqui embaixo, podem tirar dúvida, tem todas as redes sociais, todas elas estão com o nome CP Macramê, tá? Tanto Instagram, Facebook, tem grupo no Telegram, tem bastante coisa aí, beleza? Então é isso, amores, espero que vocês realmente tenham gostado e até, valeu!